sejam novamente bem-vindos ao nosso canal. Continuando nossa maratona de catalogar todos os principais jogos já lançados ao longo da história, abordaremos os principais acontecimentos, informações e dados, contando um pouco sobre o seu legado, plataforma lançado, história e algumas curiosidades para entender a franquia. Desde já, pedimos que deixem seu joinha no vídeo, se inscrevam no canal, pois lançaremos vídeos todos os dias. E o jogo de hoje é... Lufia and the Fortress of Doom. Lançado em 25 de junho de 1993 no Japão e 4 de dezembro do mesmo ano nos Estados Unidos. Trata-se de um jogo de RPG tático para um jogador exclusivo do Super Nintendo. Foi desenvolvido pela Neverland e distribuído pela Taito. Teve como responsáveis pela obra o diretor e escritor Masahide Miyata. Já a trilha sonora foi composta por Yasunori Shiono, Aki Zaitsu e Naomi Kuroda. A história de Lufia e a Fortaleza da Perdição começa de acordo com uma antiga profecia deste mundo, com uma enorme ilha flutuante, com um grande castelo localizado dentro dela, emergindo no céu em um dia escuro. Apelidado de Fortaleza da Perdição, este castelo serviu como base de operações para um grupo de seres todopoderosos, conhecidos como Sinistrais, que planejavam usar sua força para colocar o mundo de joelhos. Em resposta, o povo enviou 4 de seus guerreiros mais bravos, Maxim, Selan, Arteia e Gai, para se infiltrarem na Fortaleza Escura e destruir os Sinistrais antes que eles pudessem fazer qualquer dano. O jogo começa quando o jogador, com ele controlando esses personagens e quando eles se preparam para enfrentar os Sinistrais e eventualmente derrotá-los. No entanto, após a batalha, a fortaleza começa a desabar, com Maxim e Selan ficando presos do outro lado de um abismo profundo que se forma quando a sala do trono de Sinistral se divide. Incapazes de teletransportá-los para um local seguro, Arteia e Gai deixam a ilha em queda em paz, e seus aliados presos aparentemente morrem quando ela cai na terra abaixo. A paz reina por 90 anos, após o encontro dos heróis com os Sinistrais, e o jogo real é definido 9 anos depois disso. A história é contada de perspectiva de um garoto ruivo que o jogador nomeia dentro do game. E ao longo do caminho, ele é pego em uma luta para salvar o mundo mais uma vez do recém-surgido Exército Sinistral. O herói. O personagem principal da história que o jogador pode nomear. Ele cresceu em uma pequena cidade de Alequia e foi criado por um homem chamado Roman, um amigo de seu pai, que havia morrido em uma batalha há muito tempo. Muito habilidoso em esgrima, o herói prefere lutar de perto e usa armaduras pesadas. Embora tenha algum grau de habilidade mágica, geralmente feitiços de cura e defesa. Ele é considerado um descendente do grande herói Maxim, que venceu os Sinistrais e salvou o mundo. Lufia, melhor amigo do herói que ele conhece desde a infância. Ela é mandona, mas proficiente em feitiços. Ela tem um interesse romântico pelo herói e o ajuda de todas as maneiras que pode. Ela luta com varinhas e outras armas leves, como manguais e até frigideiras. Lufia utiliza magia de trovão, água e explosão, bem como vários feitiços de suporte. Aguro, líder do exército de nação de Lorbenia. Aguro é um guerreiro endurecido que está interessado na habilidade de luta do herói. Não tendo nenhuma habilidade em magia, ele confia em sua força bruta e habilidade com espadas, machados e lanças. Ele, como um herói, pode equipar armaduras pesadas para aumentar sua defesa. Jerin, um meio-elfo que, por causa de sua herança, tem uma vida útil maior e, na verdade, parece mais jovem
do que ela proficiente com magia. Jaren prefere lutar à distância, usando arco e flecha ou varinhas em combate. Ela é proficiente com magia de fogo e gelo e é uma mestre na cura. Maxim, personagem principal na prequel de Lufia e a Fortaleza da Perdição. Seu passado é muito parecido com o presente de The Hero, com certas variações. Selan, esposa de Maxim. Selan é uma usuária de magia muito poderosa, mas não é tão forte com ataques corpo a corpo. Guy é um amigo de longa data de Maxim, que não tem nenhum conhecimento de magia, mas é fisicamente o personagem mais poderoso. Artea, um elfo que pode atacar todos os alvos com seu arco e tem uma quantidade decente de magia. Artea vive as duas vindas dos sinistrais devido à longa vida de um elfo. Sinistrais, um grupo de quatro poderosos guerreiros divinos que planejam dominar o mundo. De sua fortaleza flutuante da perdição, eles reuniram suas forças, apenas para serem derrotados por Maxim e seus amigos anos atrás. Suas fileiras incluem Gades, mestre da destruição, um guerreiro arrogante e orgulhoso, vestido com uma armadura escura. Amon, mestre do caos, um homem engenhoso que usa armadura de ouro e empunha um tridente. Erin, senhora da morte, que pode reviver qualquer um de seus irmãos se eles caírem em combate. E Daos, mestre do terror, seu líder, um feiticeiro incrivelmente poderoso. Porém, por engano, na versão em inglês, Daos e Amon têm seus títulos invertidos. Daos é o mestre do caos, Infernos na versão holandesa, enquanto Amon é o mestre do terror. Este é o único jogo da série em que ocorre esse erro de localização. Lufia and the Fortress of Doom é muito parecido com um game RPG tradicional e apresenta ambientes e sprites de personagens 2D. O jogador avança a história viajando por várias masmorras hostis, encontrando monstros ao longo do caminho. Essas batalhas ocorrem aleatoriamente ou em situações de script, e vencê-las rende pontos de experiência que vão para o nível dos personagens, dando-lhes acesso a novas habilidades e tornando-os mais fortes no processo. As próprias batalhas acontecem a partir de uma perspectiva de primeira pessoa e exigem que o jogador use as forças de cada personagem, como ataques físicos ou uso de magia, como em muitos outros RPGs convencionais. Uma peculiaridade interessante no sistema de batalha, que lembra RPGs mais antigos, como os primeiros jogos Dragon Quest, faz com que, ao ordenar que dois personagens ataquem um inimigo em particular, e o primeiro personagem derrote o inimigo, o ataque do segundo personagem ainda terá como alvo o derrotado inimigo, e portanto vai errar. Então, é necessária previsão para garantir que nenhum movimento de batalha dos personagens seja desperdiçado, ao contrário de outros RPGs, onde outros inimigos serão alvejados se o inimigo pretendido já tiver sido derrotado. Novos equipamentos e itens restauradores são comprados de vendedores em várias cidades, ou encontrados em baús espalhados pelo mundo. O progresso do jogador é salvo em um dos 3 slots disponíveis no sistema de backup de bateria embutido no cartucho, falando com um padre em uma igreja encontrada na maioria das cidades. A Taito começou a desenvolver uma versão de Lufia and the Fortress of Doom para o Mega Drive, mas o jogo, destinado principalmente para um lançamento na América do Norte, não foi lançado devido ao fechamento da Taito America em 1995. Pelo menos 2 anúncios de página inteira foram dedicados em revistas americanas, o segundo anunciando um adiamento para a primavera de 95, com o slogan "Vale a pena esperar". Uma imagem ROM da versão do Genesis vazou online em 2014 por um ex-programador deste porte.
Após o lançamento, a Electronic Games marcou 93%, chamando-o de o melhor RPG até agora naquele ano. Na Dragon, Sam Patterson deu ao game 3 de 5 estrelas. A Game Pro deu classificações de 4,5 em 5 para gráficos, 4 de 5 para som, para controle e fator diversão em geral. Lufia foi vice-campeão na Game Pro de 1993 no Role Playing Game of the Year Award, que foi ganho por Secret of Mana. Retrospectivamente, o jogo recebeu críticas positivas a mistas. Alguns refletem sobre ele com carinho por sua história e personagens, enquanto outros o criticam como sendo inferior a outros RPGs de console da época, como Secret of Mana. Os títulos Final Fantasy ou sua sequência, Lufia 2, Rise of the Sinistrals. Mais uma vez, gostaríamos de agradecer por terem assistido ao vídeo. Para mais dados e informações deste e de outros jogos, visitem nosso site dedicado ao mundo dos games, www.ckirevolution.com. Nele, vocês encontram um portal de notícias, acompanhamento das vendas de seu console preferido, calendário de lançamentos dos próximos jogos e notas de games já lançados. Há matérias especiais também sobre cronologia dos consoles, história das empresas e vídeos sobre curiosidades e detonados de jogos. Ah, e não se esqueçam também de visitar a nossa loja virtual. Temos um vasto estoque de produtos tematizados para decoração, como canecas, quadros, camisetas, peças de mídias montadas para colar em paredes, ímãs, chaveiros, peças de enfeites e muito mais. Desejamos a todos um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.